Bem-vindos ao Outdoor Experience, uma jornada regada a design, arquitetura, turismo e o melhor da vida outdoor. Vamos viajar pelo Brasil e pelo mundo, conhecendo espaços que são pura inspiração para quem ama esse estilo de vida. Vem com a gente! Hoje mergulhamos na vibrante São Paulo para descobrir espaços de trabalho que rompem com o convencional. Nesta jornada, exploramos dois ambientes únicos, projetados não apenas para trabalhar, mas para revigorar e inspirar. Nosso primeiro destino é o WeWork, um espaço de coworking conhecido por sua dinâmica moderna e criativa. Aqui a inovação se encontra com o lazer e as pausas viram momentos de descontração e conexão. Afinal, só quem vive em São Paulo sabe como é importante desacelerar um pouco. As áreas de descompressão ganham cada vez mais espaço em São Paulo, porque São Paulo tem como característica o ritmo acelerado. Então, principalmente as empresas trazem isso para dentro, né, dos seus espaços, áreas que, os colaboradores possam relaxar entre o intervalo de trabalho, que eles possam ter um momento de descompressão. A Tideli tem sido parceira de muitas dessas empresas, colaborando na criação desses espaços. A WeWork é um grande parceiro, porque a gente está presente em diversas unidades deles com propostas de mobiliários diferentes, mas sempre com essa ideia do espaço para relaxar. Mas a Tideli também fez parte de grandes projetos, como Google, Mercado Livre. Neste espaço, a mistura de materiais como cordas, tecidos, madeiras e granitos confere personalidade. Já os balanços, Painho, criam um ambiente divertido. As escolhas foram feitas em parceria com a loja. Eles trouxeram a necessidade e a gente trouxe opções. Que o nosso catálogo ele é muito vasto, muito amplo, com muitas possibilidades, linhas que conversam entre si. Então é muito fácil fazer essa adaptação de acordo com a necessidade do cliente. Então a gente trocou bastante, né? A necessidade deles com o que a gente tinha para oferecer, que são infinitas possibilidades. E por falar em infinitas possibilidades, uma mesa smart é a queridinha desse projeto. Apesar das linhas tradicionais, né, que fazem parte da Tideli, a gente também fez uma adaptação para o mobiliário que eles tinham muita necessidade, que era uma mesa de ping-pong. Eu acho que isso é um grande diferencial da marca também, né? Saber adaptar a necessidade do cliente ao seu produto. Então a gente fez e foi uma mesa que foi para diversas unidades deles, né? Ela deu uma continuidade, é um grande sucesso. Então quando a galera está usando o espaço, é o mobiliário mais utilizado ali e ficou divertido. Uma mesa que era para ser uma mesa de jantar com uma proposta completamente diferente. Divertida, inovadora e cheia de charme. Um ponto de encontro vibrante, onde ideias fluem e conexões se fortalecem, trazendo leveza e dinamismo ao cotidiano. Seguimos para um espaço no coração do Jardim América, um dos bairros mais sofisticados de São Paulo. A clínica da médica, influenciadora digital e empresária Romana Novaes. Ambiente contemporâneo e acolhedor, que combina tecnologia de ponta ao cuidado personalizado e oferece tratamentos de estética, tricologia e ginecologia. A fachada elegante resguarda um interior sereno, pensado para proporcionar uma experiência que vai além do cuidado estético. Essa clínica já estava assim no meu coração antes dela existir aqui. Fisicamente, né, ela já estava dentro do meu coração, então eu sempre sonhei em ter uma clínica multidisciplinar e para ter uma clínica multidisciplinar com muitos profissionais, né, que pudessem olhar ter um olhar 360 para o meu paciente. Quando eu encontrei aqui, a energia do lugar, eu senti que eu fui acolhida aqui dentro. É um lugar que ele é coberto de natureza, ele tem bastante árvore, ele tem bastante paisagismo e eu sou assim apaixonada por paisagismo, por natureza. E por falar em árvores, tem uma pela qual Romana tem um xodó todo especial.
Eu amo tanto a ideia de ter bastante planta aqui na clínica que quando a minha paisagista, a Renata, deu a ideia de trazer uma oliveira, eu não pensei duas vezes, porque a oliveira, ela conta muita história, né? Ela é uma árvore centenária, então eu considero ela uma guardiã aqui na clínica, né? Porque ela carrega muita história. Logo na entrada da clínica, o espaço debaixo da oliveira dissipa o estresse e o burburinho da cidade movimentada. Algo pensado com intenção. O que eu busco aqui na clínica romana é que meus pacientes, ao entrarem aqui, sintam toda a minha energia, né, que eu depositei aqui. O meu carinho em cada detalhe, o meu olhar personalizado. A criação desse espaço contou com a participação do arquiteto Rodrigo Ximenes. O Rodrigo está na minha vida já desde o primeiro apartamento que eu fiz aqui em São Paulo, que é lindíssimo. E depois daí a gente construiu uma história, a gente já é muito amigo, né, e a gente construiu uma história além do profissional. E quando eu vim, né, para construir a clínica romana, eu não pensei duas vezes. Eu falei, Rô, topa essa empreitada, mais uma? E ele falou assim, pra já. E o amigo e arquiteto tinha duas inspirações em mente ao criar esse projeto. Para desenvolvimento do projeto em si, eu me prendi em duas coisas. Primeiro, o principal, a romana, né? E um segundo ponto que eu me prendi para desenvolver a clínica foi respeitar a história da casa. Porque o projeto original da casa é um projeto do Oswaldo Bratke, que é um arquiteto muito conhecido. Então, a parte que você vê, que é antiga da casa, que é o clássico da casa, então foi toda preservada, restaurada também. E tudo que era anexo, que era complemento, que não era a história original da casa, nós desfizemos e adotamos o partido bem contemporâneo mesmo, que era isso. A gente queríamos respeitar a história da casa, não fazer nenhum tipo de falso histórico. Aconchegante e funcional, a clínica romana possui ainda um espaço que é o queridinho dos colaboradores. O rooftop transformado em uma autêntica área de descompressão. Quando eu pensei em colocar esse espaço, que eu chamo de um espacinho de descompressão lá em cima, ali do lado do administrativo da clínica, foi pensando exatamente no bem-estar do meu colaborador também. Então aquele espacinho é para o meu colaborador, de repente, tomar um café ali fora, conversar um pouco com algum outro colaborador, relaxar um pouco em algum momento, né, de time de descanso. E não são só os colaboradores que desfrutam desse espaço tão especial. E esse espaço de descompressão que a gente tem, que, né, não é só para o meu colaborador, são para os meus pacientes também, é para ele, quando chegar aqui na clínica, né, depois de um dia super cansativo, de um trânsito em São Paulo, porque São Paulo tem um trânsito exaustivo, né, que as pessoas acabam ficando muito estressadas, né, diante do dia a dia muito corrido aqui de São Paulo. Então, as pessoas cheguem aqui e tenham esse espaço para, né, dar uma relaxada, respirar, se conectar consigo mesmo. Nessa harmonia entre móveis e natureza, a paleta de cores foi cuidadosamente escolhida para trazer equilíbrio e sofisticação aos ambientes. As escolhas das cores foram norteadas pelo estilo pessoal da romana mesmo. E também quando a gente vai falar de um ambiente que tem muita biofilia, que tem esse espaço também, aconchego, casa, a gente sempre busca esses tons mais quentes, não é? Tipo o areia, o off-white, o marrom, enfim, tudo isso para complementar esse verde aqui que a gente tem. O resultado da Tidelli aqui na clínica romana foi surpreendente. Na verdade, eu já sabia que ia ficar muito bom, mas quando eu, de fato, vi tudo no lugar, a gente tem vários espaços aqui, né, outdoor, e eu fiquei, assim, muito realizada, porque eu gostaria muito que os meus pacientes chegassem aqui e tivesse esse lugarzinho, assim, de descompreensão, sabe? Para eles sentar, relaxar um pouco antes da consulta. E aqui na clínica eu prego muito isso. Eu quero que os pacientes que passarem aqui, eles sintam que cuidar da saúde é um lifestyle, é prazeroso. Então, eu enxergo a Tidelli aqui na clínica romana muito assim, né? Que o paciente chega, senta num lugar gostoso, perto da natureza, um móvel aconchegante, que abraça, outdoor. Então, é isso que eu prezo aqui na clínica. Mas quem vê a tranquilidade da clínica não imagina os desafios que Romana enfrenta para equilibrar carreira, viagens, o casamento com o marido DJ e a criação dos filhos. Eu sou médica, eu sou mãe, eu sou esposa, eu sou filha, eu sou irmã. E eu acho que são prioridades, né? Cada fase você precisa se abdicar de alguma coisa para fazer outra acontecer.
E na minha vida é assim que eu costumo tocar, me abdicando de algumas em alguns momentos, priorizando outras. No momento, agora, minha família sempre será a minha maior prioridade, mas a clínica romana está andando lado a lado também. Segunda e sexta, por exemplo, são dois dias que eu dedico para as crianças, né? Eu só vim para cá fisicamente terça, quarta e quinta. E foi nessa jornada repleta de escolhas e renúncias que ela encontrou na tricologia sua verdadeira paixão. Desde quando eu comecei a estudar medicina, eu sempre fui muito apaixonada pelo universo capilar. Então, comecei a perceber que todos os caminhos me levavam até a tricologia. Eu sou apaixonada, amo estudar cabelo, amo ajudar as pessoas com queixas capilares. É o que me move, é o que me faz feliz. Bom, então não podemos encerrar o programa antes de pedir umas dicas a quem é tão apaixonada pelo assunto. Dicas de cabelo no verão, assim, que pra mim são indispensáveis. Usar sempre um protetor térmico, se você vai à praia, se você, né, tá na piscina. É muito importante você proteger o seu fio. Fazer um detox também de couro cabeludo. Hidratar os fios, porque no inverno, como a gente usa muita água quente, o cabelo fica com um aspecto mais poroso, né? E acaba perdendo o brilho. Então, uma boa hidratação vai muito bem no inverno. Perfeito! Agora sim, com essas dicas, nos despedimos do programa de hoje. O Outdoor Experience fica por aqui e a gente se encontra no próximo destino.